Thank you.
Por favor, para. Por favor, para. Saída, que saída? Droga! Mas que saída? Você demorou! Vamos fugir! Vem, corre! Júlia, nós já tentamos! Vem, corre! Júlia, nós já tentamos! Foda-se.
entendendo. Você nunca percebeu que a faca não tem sangue? Agora é fácil. Aconteceu. Olha, o que aconteceu? O que aconteceu? Todo mundo tem seu ponto fraco. Ou saímos para caçar com os lobos. Ou esperamos parecer a presa. É a lei da sobrevivência.
sobre a mim.